flutter, turma, para vocês entenderem, a turbina ela pressuriza o ar e ela joga esse ar para dentro do motor. Imagina que a tua borboleta tá aberta e ele tá a milhão mandando ar lá para dentro do motor, o motor tá sugando e aí de repente você troca de marcha, você vai lá e pum, tira o pé do acelerador, fecha pisa na embreagem e aí quando você tira o pé do acelerador e pisa na embreagem, você fecha a borboleta. Toda aquela pressão, aquele volume de ar vai bater na cara da borboleta e vai querer voltar pelo caminho que ele veio e vai começar a trombar com um monte de moléculas de ar que estão sendo pressurizadas pela turbina e isso vai dar um congestionamento de ar, é um engarrafamento de ar, digamos assim, dentro da sua pressurização. E aí é onde a gente escuta aquele barulho que todo mundo fala: qual a válvula que eu uso para fazer esse espirro no meu carro? O espirro dos 2JZ, dos carros japoneses, é mais barato do que você pensa. Aí eu falei: cara, sabe qual válvula fazer esse barulho? Nenhuma válvula. A off. Porque é nenhuma, literalmente, é você não ter uma válvula de alívio.